Eu tô muito bala. Ai, eu tô muito bem. Oi, doutor. Oi, o que você quer? Tô dor da cabeça. Você pode me ajudar? Posso? Você precisa, como é isso? Gastar tudo certo. Não faz nada sozinho. Bum. Tchau. Papai, eu fui no médico. Bom trabalho. Dorme um pouquinho. Depois eu vou. Acho que eu vou no médico também. Que eu tô no pé. Vamos dormir. Bola, vamos dormir todo mundo. Falta 3. Não quero. Tá bom. Ai, eu atrás de mim. Só que não vai. Tá ruim. Dorme todo mundo, gente. Ah, tá, não sei. Hahaha. Furacão. Lacão. Então, acabou, gente. Tchau.